Ei, pessoal, hoje eu vou visitar um lugar que é o maior recinto modernista da Europa. Ele foi declarado Patrimônio Mundial em 1997 pela Unesco. A construção é essa que está aqui atrás de mim. O Hospital de la Santa Creu e São Paulo foi construído pelo arquiteto Luiz Domenech Montaner com o dinheiro deixado através de testamento por um banqueiro chamado Paul Gil. A quantia era para a construção de um hospital em homenagem a São Paulo, que para os brasileiros é São Paulo. A construção demorou 28 anos para ficar pronta e foi inaugurada em 1930. O nome é La Santa Creu e São Paulo porque em Barcelona já existia um hospital com o nome de La Santa Creu desde 1401, que ficava no bairro Raval. A cidade foi crescendo e, com a população cada vez maior, a instituição precisou ser transferida para outro local. Como o banqueiro havia deixado a herança, eles resolveram construir a nova sede com esse dinheiro e acrescentar o nome de São Paulo. Nós começamos a visita pela parte subterrânea do hospital, que tem vários corredores onde se fazia o transporte dos pacientes antigamente. Eu achei bem legal eles colocarem umas projeções de imagens nas paredes, para que a gente tenha uma ideia de como era o funcionamento do hospital naquela época. Durante a visita, eles também exibem um vídeo contando a história e explicando um pouco do projeto arquitetônico. Também são expostos alguns equipamentos médicos antigos. Ainda nessa parte subterrânea do hospital está uma maquete do projeto arquitetônico, que dá para a gente ver nitidamente a estrutura do hospital, que é dividido em pavilhões que ficam interligados por 1 quilômetro de galerias subterrâneas. Como vocês podem perceber, o hospital não funciona mais nessa parte, que foi restaurada e aberta para visitação. O que aconteceu é que esses edifícios ficaram pequenos para as novas atividades e a nova demanda da população de Barcelona, e eles construíram um novo hospital mais moderno atrás do recinto modernista, e as atividades médicas foram transferidas para lá. O recinto hoje abriga atividades administrativas de empresas e é sede para atividades culturais e científicas. Aqui também funciona a Escola de Idiomas da Universidade Autônoma de Barcelona. Na parte externa do complexo, a gente pode perceber que o arquiteto utilizou muitos vitrais e as cerâmicas. Essa cerâmica que ele utilizou é típica da Espanha. A construção é dividida em 12 pavilhões. De um lado estão os pavilhões que levam o nome de santas e eram destinados ao atendimento das mulheres. E do outro estão os que levam nomes de santos e era onde se fazia o atendimento dos homens. Alguns dos pavilhões são abertos à visitação. Esse que estamos visitando é o de São Rafael, onde eles fazem uma recreação histórica expondo antigos utensílios médicos e de laboratório. O arquiteto Luiz Domenech Montaner incluiu muitos jardins na parte externa do hospital, que são chamados de cidade-jardim terapêutica. Ele deu especial atenção a essa área porque antigamente o contato com a natureza fazia parte dos tratamentos. Era muito comum prescrições de terapia de passeios pelos jardins pelos médicos. A construção conta com muito verde e luz, o que torna o ambiente bem tranquilo. Gente, o vídeo de hoje fica por aqui. Espero que
que vocês tenham gostado e não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. Até a próxima!